vocês estão lá trabalhando, estão lá se brincando. Então leve isso ali pra dentro. Com essa camiseta do nosso Tigrão aqui, do nosso Criciúma, graças a Deus, com muitas conquistas. Quero também a Deus aí, peço a Deus que a gente possa aí ver mais ainda. Tamo junto, obrigado por tudo.
graças a Deus, vou glorificar o nome dele, que ele sempre está com a gente e vambora com o nosso objetivo. Falta muito, mas Deus sabe o que faz. Bora, galera Tigre!